Oi, Valéria, tudo bom? Eu vim te agradecer pelo trabalho de ontem, porque eu sei que não foi fácil, porque eu não sou uma pessoa fácil. E como você diz, né, a mente, ela nos trapaceia, ela fica ludibriando. E você, com a paciência, a dedicação, sua expertise, seu conhecimento do ser humano, e o conhecimento dessa ferramenta, né, que ela vai colaborar no meu trabalho, foi assim, miudinho, de passinho em passinho, me levou a concluir ontem a tarefa que nos propomos. Muito obrigada por você ter pego pela minha mão, ter segurado, né, na minha mão, me conduzido pelo caminho. Eu fiquei muito feliz em terminar a tarefa de construção da persona. Então, eu quero te agradecer e desejar que você consiga impactar, atingir muitas pessoas que ficam assim, travadinhas num pequeno passo, né, do trabalho e não conseguem avançar. Então, eu quero te agradecer por você ter me oferecido o programa Vida Digital, por eu ter prestado atenção e por eu ter dado essa oportunidade para mim de crescer através do seu conhecimento, né? Então, obrigada. Eu acordei hoje feliz, meu dia tá ótimo e eu agora vou fazer a outra tarefa que você me propôs. Muito obrigada, Valéria Tanuri, e boa vida pro programa Vida Digital, tá? Eu tô lá com você. Beijo, até sempre.